Olá pessoal, Adriano aqui da Loto Mais Fácil. Hoje é para fazermos a análise do concurso 1697, que saiu aí ontem com uma sequência de 9 números. Uma grande sequência, que mesmo assim teve uma aposta ganhadora de mais de 2 milhões de reais. 2 milhões na Loto Fácil, hein? Quem disse que não dá para ficar milionário na Loto Fácil? Dá e pode ganhar muito dinheiro sim. Olha, vários prêmios de 14 pontos também, pagando R$1.700 e muitos prêmios secundários, terciários, quadriciários aí. Vários outros prêmios com muito dinheiro. A aposta saiu lá para o São José do Rio Preto. Então, uma aposta ganhadora e uma arrecadação total de 23 milhões. Muito dinheiro mesmo, muito bacana. E satisfação para quem ganhou, né? Que no próximo sejamos nós, ou eu, ou você, algum de nós aí venhamos a conquistar esse prêmio. Vamos falar aí. Ah, se você é a primeira vez que tá vendo esse vídeo aí, já se inscreve no canal, clica no sininho se gostar do conteúdo, deixa seu like aí, que ajuda muito o canal a crescer. Faz total diferença pro nosso conteúdo, é uma forma de reconhecimento e com certeza te dá mais sorte, tá? Te dá muito mais sorte do que se você não deixar o like. E para você que já tá inscrito no canal, muito obrigado. Para você que já comenta aqui, que eu sempre respondo todos os comentários, fica sabendo que eu fico muito feliz em ler todos os comentários, eu respondo. É uma gratidão mesmo que eu tenho por estarmos juntos nessa jornada aí de premiação na Loto Fácil. Já passei o resultado para a planilha, está aqui. Vamos falar um pouquinho sobre ele, mas antes eu quero falar do nosso último jogo dica, que está aqui. Me falaram nos comentários e lá pelo WhatsApp também, que na hora que eu fui passar o nosso jogo dica daqui para o fechamento, eu acabei esquecendo uma dezena e acrescentei 18. Ó, nós erramos, eu errei, mas acertei. Aí entra a questão da ocasionalidade, a questão da sorte, né? Eu havia esquecido a dezena 5, né? Quando eu fui passar para lá, a dezena 5, ó, eu não coloquei. Eu esqueci de copiar aqui e acrescentei a dezena 18. Então eu coloquei aqui, ó, dezena, eu não tinha colocado a 5. Se o jogo tivesse ido com a 5, não teria pontuado. Eu já coloquei aqui o resultado, ó, desse último concurso. Não teria pontuado, mas como entrou 18, fizemos pontos. Entramos aí com 5 prêmios de 11 pontos no bilhete de 16. Lógico, não teria recuperado o valor investido, mas teríamos premiado, né? É muito satisfatório pegar prêmio no bilhete. A gente sabe que é melhor você retornar um pouco do que investiu do que você perder 100% ele, né? Isso é muito bom. Mas é ocasionalidade, é aquilo, a questão da intuição, da sorte, de acontecer o que precisa acontecer. E foi. Agora nós tiramos o jogo, nós só trabalhamos agora, nós só simulamos um jogo de 16 dezenas e alteramos ele em todos os concursos. Fechou? Vou tirar ele daqui, eu vou prestar mais atenção, tá, pessoal? E muito obrigado mesmo para quem notou, para quem falou para mim lá. Prova que o que eu falo aqui não fica em vão, não é jogado fora, que acompanho, isso é muito satisfatório mesmo. Gratidão. O próximo jogo já está estudado aqui, mas antes de falar dele, vamos falar do resultado dessa sequência aqui, ó, de 9 números. É, isso pode acontecer, gente, não tem nenhum tipo de, como pode dizer, de manipulação de resultado. Isso pode acontecer porque tem a sequência total. Isso daqui existe nas combinações da Loto Fácil. Você vai ver quando cair do 1 até o 15, a quantidade de pessoas que vão ganhar na Loto Fácil. O prêmio máximo vai virar um prêmio de 14 pontos, porque muitas pessoas jogam assim. Só vão lá e colocam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, até o 15. Muitas pessoas fazem isso. Então, se um dia cair esse resultado, e provavelmente vai cair, muitas pessoas vão ganhar. Ainda assim, esse resultado, ó, saiu com 7 pares e 8 ímpares, 6 dezenas primos, 3 Fibonacci, todos os indicadores na faixa verde, que estão aqui nas estatísticas, ó, faixa verde quer dizer que cai com muita frequência. Depois você dá uma olhadinha com calma aqui. É, só apenas a soma, porque ela saiu com a soma bem alta, porque ele veio aqui em cima, muitos jogos aqui em cima, muitas dezenas em cima. Então ela veio com a soma muito alta, ó. Aconteceu em apenas 63%, 63 resultados, 3,71% dos concursos, a soma de 232. É raríssimo. Manter concurso com faixa, manter jogo com faixa vermelha não vale a pena, porque é muito raro de acontecer. Ah, então não vale a pena.
dezenas repetidas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 dezenas repetidas, está dentro da normalidade também, aqui ó, a maior recorrência, 9 dezenas repetidas, moldura 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dezenas na moldura e 5 dezenas do centro, ambas na maior ocorrência também, tudo normal. O que realmente chamou mais atenção foi essa sequência e a soma que ficou bem acima ali do normal. Essa sequência já aconteceu muitas vezes? Nós sabemos que não é comum, mas eu tenho aqui ó, um contador, um outro tipo de planilha aqui, que ela me fala, ó, essa contagem, essa sequência de 9 dezenas já aconteceu 19 vezes na história da Lotofácil, assim como já teve 18 vezes uma sequência de 10 números, 3 vezes uma sequência de 11, uma vez uma sequência de 12 e uma vez já teve uma sequência de 14 números. E eu resolvi pegar essa sequência de 14. Ela saiu no concurso 782. Nós vamos ver aqui qual que foi esse resultado. Eu nem tinha visto ainda, ó. Especial. Não, aqui. Foi, ó, teve 15 acertos. 30 apostas ganhadoras. Opa, é o prêmio de 15 acertos com 30 apostas ganhadoras. Um prêmio de R$129.000. Caiu, ó, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Olha essa sequência que ainda assim teve tantas apostas ganhadoras. É porque eu falo, os resultados mais fora de curva é onde terão mais ganhadores, porque a maioria joga fora de curva, sabe? Porque não sabem estatísticas, métricas, enfim, e sai dessa maneira. E como é que ele saiu aqui na planilha? Vamos ver ele aqui. 782. Olha só. São bem atípicos também. Olha a moldura aqui só. Só 7 dezenas na moldura. Quase todas as 9 dezenas no centro. Né? Olha as linhas aqui, ó. Linha 3 e linha 4 completamente cheia. Isso é um resultado bem atípico. Repetiu do último concurso 3, 6, 7, 8, 9, 10 dezenas repetidas até dentro da normalidade. Padrão de linha único até hoje, olha. Esse padrão de linha aqui é único até hoje ainda. 13551. Só caiu naquele concurso. As pessoas que ainda jogam nesse padrão de linha nunca mais podem ter acertado de outra maneira. Não acertaram, porque só caiu essa vez aqui. Mas todos os indicadores aqui, ó, verde. É bom sempre manter um ou dois indicadores no amarelo. A gente sabe no vermelho não, mas no amarelo é bom. Lá naquela época, o tanto de dezena que nós tínhamos aqui no meio. Dezenas aí, ó, concentradas, já vindo repetidas. Que interessante estudar, né? Pra poucos. Poucos pegam as minúcias da Lotofácil, vale muito a pena. Então seguimos, vimos aqui a raridade do evento. Acontece menos de 1%. Dos resultados e mais raro ainda, uma sequência de 14 números. Falamos sobre a falha da dezena 4, não aconteceu. Falha da dezena 17, não aconteceu. A vir da dezena 23, foi um palpite intuitivo, ele veio. E nós havíamos falado sobre a intuição da 23, a 17 ou a 4. Você equilibrar essas falhas aí, né? Nós acertamos a vinda da 23, mas não esperava que poderia vir as 4. Apesar de ter falado, você, se quiser, fazer isso daí, que tudo pode acontecer. Mas eu, particularmente, não esperava que elas viessem todas para o próximo concurso. No jogo, ó, não coloquei a 4, não coloquei a 17, não coloquei a 23. Porque como é um jogo só, nós vamos partir ali para tudo ou nada. Se você for fazer mais opções, equilibre. Coloque um ou outro e coloque um ou outro e equilibre, né? Tirando outras dezenas. Dezena 15, só falta ela para fechar o ciclo 355. Então é uma excelente dezena para nesse momento você fixar. Se você gosta de fixar alguma dezena, a 15 é uma boa opção. Quer dizer que ela vai cair no próximo concurso? Não é 100% de certeza, mas só falta ela para fechar o ciclo, né? Nós sabemos que a média é de 5 ciclos para fechar, 5 sorteios para fechar o ciclo. Falta, será o quinto sorteio. E só falta a dezena 15 para fechar este ciclo. Então, se não cair no próximo concurso, cairá aí nos máximos. Acredito que em 3 concursos pode cair. Mas a chance de cair no próximo concurso é muito grande. Então, se tem uma dezena que você quer fixar e não sabe qual é, a dica é a dezena 15. Para falhar, colocamos a 23 e 24 juntas ali também na linha 5. Porque a 23 já está vindo a 6 concursos seguidos. A 18, uma dezena grande para falhar também, já vindo a 4 concursos seguidos.
13, dezena boa para avaliar também, a 4 concursos seguidos, e a 4, a 17, que nós já estamos falando aqui. Dezenas, né, para vir a 15, como acabei de falar, para fixar, dezena 1, a 2 ou a 3 para você começar seus jogos. Qualquer uma dessas três dezenas aqui, você tem uma probabilidade de 95% para acertar o início do seu jogo. Tá? Só ali eu já tenho aqui um acerto de mais de 90% do que eu estou te falando, porque é o que mais acontece mesmo. E 95% dos resultados de 15 anos de Loto Fácil é isso daqui o que mais cai. É, padrão de linhas e colunas, caiu linha 1, 2, 3, linha 1, 2, linha 2, 3. Daí na sequência 1, 4 e 5, já aconteceu duas vezes. E padrão de coluna, 2, 3, 4, 3, 3. Exatamente desta maneira aqui, 27 vezes na Loto Fácil. Padrão de coluna, ou seja, coluna 1, 2 dezenas. Coluna 2, 3 dezenas. Coluna 3, 4. Coluna 4, coluna 5, 3 dezenas cada, 27 vezes. E aqui você pega a maior recorrência, as maiores forças de linhas e colunas, né? Na linha 1, muito bom ali, 3 ou 4 dezenas. Fortalecida, ela sempre está vindo um pouco mais forte com 4 dezenas. Na linha 2, 3. Na linha 3, 3 dezenas. Na linha 4, ó, você pode equilibrar tanto a linha 4 quanto a linha 1, 3 ou 4 dezenas por linha. E na última linha, 3 dezenas também. Coluna 1, 3 dezenas. Coluna 2, 3 dezenas. Coluna 3, 3 dezenas. Coluna 4 e coluna 5. Ambas, já alguns concursos eu já falei que elas estão vindo mais forte que o normal, do que a maior ocorrência, né? As maiores ocorrências, então vale a pena manter 4 dezenas nessas últimas duas linhas aqui, ó. Tem essa questão, 3 ou 4 dezenas. Vamos ao nosso jogo, fechando ele aqui. Eu vou colocar o número 698 nele para o próximo concurso e para nós analisarmos ele, como é que ele fica aqui, ó. Ele vai com 3, 4, 3, 3, 3. Vamos com 3 dezenas na linha 1, 4 na linha 2, 3, 3, 3, assim por diante. Padrão de colunas, 4, 3, 3, 2 e 4. Esse é o nosso jogo dica. Ambos só aconteceram uma vez. E por que só uma? Porque ele tem 16 dezenas. E nunca aqui no histórico teve um jogo de 16. Por isso que ele só vai aparecer uma vez. Mas nós abrangimos as maiores ocorrências aqui, tá bom? Então, grande jogo dica. Nós vamos aí quebrar alguns padrões e manter outros. Manter a dezena 18 com força, a 10 para pegar força e a 7 para pegar força também. Aí algumas quebras de padrão, né? Que seria a falha da 4, a falha da 13, a falha da 17, a falha da 23 e da 24. Todas as linhas no verde para a gente manter uma boa opção de premiação. Então, eu coloco lá. Ou se eu quiser ver só ele, eu coloco aqui, por exemplo, o número 2000, ó, que é a dica para você criar seus jogos, né? Você coloca seus jogos aqui e coloca uma numeração diferente dos concursos para ela aqui. Coloca uma numeração sequencial. Você vem aqui e analisa o número que você coloca lá. Ó, seu jogo vai aparecer aqui. Então ele vai aparecer aqui para olhar por linha, pelas sorteadas, pela moldura, pelo centro. E eu posso ver se eu tô com o meu jogo para o próximo concurso bem definido. Só vou pegar ele, passar para o papel. Na verdade, eu vou passar ele lá para o nosso fechamento aqui, ó. Será que ele fica aqui? Não dá. Mas é o 2, o 3, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 5, 6, 7, 8, 10, 11. Ó, tomar cuidado para não errar agora, né? 14, 15, 16, 18, 19, 14, 15, 16, 18, 19... Para fechar, 21, 22 e 25. 21, 20, opa, já errei. 21, 22 e 25. Tá aqui. Esse é o nosso jogo dica, ok? Deixa o like aí se você gostou, hein? Acho que é isso, pessoal. Hoje eu não vou conseguir colocar o vídeo das 10, escolher as 15 ou as 10 dezenas para falha, mas amanhã, sem falta, eu prometo que o vídeo sobe ao ar, tá bom? Mandei uma pesquisa por e-mail também, quem puder responder lá. Eu já recebi muitas respostas, muito bacana ter essa união, esse apoio de todo mundo, toda essa comunidade de jogadores conscientes da Loto Fácil em conjunto. Estamos juntos. Muito obrigado por ter chegado até aqui. E se você chegou até aqui, escreve aí, a dezena 15 vem no próximo concurso. Escreve se você acredita ou não que a 15 vem.
Um abraço, jogue com responsabilidade, nunca jogue com dinheiro que não tem, jogos são para maiores de 18 anos, que nós não prometemos mais dinheiro, mas que nós prometemos mais oportunidades. Até mais! Tchau!